Boa noite. Boa noite, minha mesa diretora. Boa noite, meu departamento jurídico presente. Boa noite a todos os vereadores e vereadoras presentes. Boa noite àqueles que nos acompanham in loco aqui na plateia. Boa noite àqueles que nos assistem pela Web TV Cidade Janaúba e Serra Geral. Boa noite também àqueles que nos acompanham pelas nossas redes sociais, pelo nosso Instagram, Facebook e YouTube da Câmara. E uma boa noite toda especial àqueles que nos ouvem pela nossa Rádio Câmara, 89,9 FM, a nossa web rádio. Essa é a nossa quinta reunião ordinária da Câmara Municipal de Vereadores de Janaúba, 11 de março de 2024. Iniciando então a nossa reunião, solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos vereadores. Uíris Carlos Lopes, Presente. Almir Dias Santos, Elismácio Borges Ferreira, presente. Valdeir do Santo Silva, Adauri Soares Cordeiro, Presente. Bruno Henrique Oliveira Mendes, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Presente. Derlan Miranda dos Reis, Presente. Gerson do Espírito Santo de Souza, Hugo Leonardo Dias Caires, Presente. Islane da Silva Pedro, Presente. João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leobino Antunes de Bem e Ramon Alexandre Araújo. Convido a todos para ficarmos de pé e solicito ao seu secretário que faça a leitura bíblica. Carta de São Paulo aos Gálatas, capítulo 5, versículos 22 e 25. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Os que pertencem a Jesus Cristo crucificaram a carne, com suas paixões e os seus desejos. Se vivemos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Palavra do Senhor. Sob a proteção de Deus e em nome do povo janaubense, iniciamos os nossos trabalhos. Solicito então ao seu secretário que faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da quarta reunião ordinária da Câmara Municipal de Janaúba, da 20ª Legislatura, em 4 de março de 2024. Sob a presidência do vereador Willis Carlos Lopes, às 18 horas e 10 minutos, compareceram os vereadores Almir Dias Santos, Bruno Henrique Oliveira Mendes, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Gerson do Espírito Santo de Souza, Hugo Leonardo Dias Caires, Islane da Silva Pedro, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leobino Antunes de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdeir do Santo Silva, Euíris Carlos Lopes. Ausente o vereador Adauri Soares Cordeiro. O senhor presidente, após a chamada, verifique que a lista de comparecimento registra a existência de número regimental. Declara aberta a reunião. Após, o senhor presidente passa para a primeira parte da reunião. Foi feita a leitura bíblica. Sob a proteção de Deus e em nome do povo janaubense, iniciamos nossos trabalhos. Executado o hino nacional. Lida a ata da reunião anterior. Foi aprovada sem ressalvas. Logo depois, o senhor presidente solicitou a leitura das correspondências que constou de ofício do gabinete do vereador Adauri Cordeiro, justificando sua ausência por motivo de compromisso previamente agendado e de impossível adiamento. Ofício da comunidade terapêutica Fazendinha Irmelinda, agradecendo o apoio dos que compareceram ao leilão beneficente. Logo depois, o senhor presidente passou para a segunda parte da reunião, que compreendeu as manifestações dos oradores inscritos. Quais sejam o senhor Rodolfo Oliveira Rocha, que discorreu sobre o tema Transporte Coletivo da Unimontes, e a vereadora Islane da Silva Pedro, sobre o tema Dia Internacional da Mulher. Passou-se a discussão e votação em primeiro turno, aprovados por unanimidade, o projeto de lei, projeto de resolução número 002 de 2024, altera a resolução número 19 de 22 de dezembro de 2015, que dispõe sobre a reestrutura funcional da Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências, de autoria da mesa diretora. Foi aprovado ainda em segundo turno, por unanimidade, o projeto de lei 002 de 2024, da denominação à Rua 11, localizada no bairro Santo Antônio, de Rua Marli Rodrigues Silveira, de autoria do vereador Valdeir do Santo Silva. Lida a redação final, o senhor presidente segue com discussão e votação
em turno único das seguintes proposições. Requerimentos número 062 a 084 de 2024, indicações e necessidades número 036 a 044 de 2024 e moções números 033 a 038 de 2024. Após a justificação dos autores das proposições, foram essas colocadas em votação e aprovadas por unanimidade. O senhor secretário faz a chamada respondendo os vereadores Almir Dias Santos, Bruno Henrique Oliveira Mendes, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Gerson do Espírito Santo de Souza, Hugo Leonardo Dias Caires, Islane da Silva Pedro, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leobino Antunes de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdeir do Santo Silva, Euíris Carlos Lopes. O senhor presidente fez a lembrança aos vereadores da sessão solene de entrega da distinção honorífica de mérito às mulheres janaubenses, no dia 8 de março. O senhor presidente encerra a reunião às 20 horas e 30 minutos, convocando os vereadores para a ordinária deliberativa a acontecer no dia 11 de março de 2024, às 18 horas, com pauta do dia a ser anunciada posteriormente. Eu, Elismácio Borges Ferreira, primeiro secretário, lavrei a presente ata que, lida e aprovada, vai assinada por mim e pelo senhor presidente. A ata está em discussão. A ata está em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovada. Dando continuidade, solicito ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências. Gabinete do vereador Sargento Almir. Excelentíssimo senhor Iris Carlos Lopes, presidente da Câmara Municipal, justificativa de ausência. O vereador que este subscreve vem respeitosamente, através deste instrumento, justificar a ausência na reunião ordinária do dia 11 de março de 2024, em decorrência de compromisso previamente agendado e de impossível adiamento. Certo de contar com vossa compreensão, agradeço atenciosamente, Almir Dias Santos. Ok. Dando continuidade, nós temos aqui como orador inscrito o vereador Adauri Cordeiro, que vai tratar do tema Mineradora de Riacho dos Machados. Vereador Adauri, o senhor tem a tribuna à sua disposição. Obrigado, presidente. Pode ficar à vontade. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, público presente, público que nos assiste aí através da nossa rádio FM 89,9, Rádio Câmara, também a TV Web e todas as redes sociais que a Câmara está divulgando o seu trabalho. Senhor presidente, eu tenho um trabalho nessa casa legislativa como vereador desde 2012, que é acompanhar, não só o senhor, como também os nobres colegas, a plateia aqui que está aqui na Casa Legislativa e aqueles que nos assistem. Nós temos esse trabalho desde 2012, que é acompanhar a condição que se encontra a mineradora Riacho dos Machados. E eu tenho recebido nas minhas redes sociais constantes questionamentos com relação à mineradora em relação a esse ano de 2024. Nós sabemos que nós temos um período chuvoso que compreende aí entre outubro e abril. E esse ano nós tivemos um ano atípico. Nós não tivemos um período chuvoso de 2023 em período quase nenhum. Nós viemos ter chuva de janeiro a fevereiro, que por sinal choveu muito bem nesses dois meses e que continuou preocupando a população com relação o estado em que se encontra a mineradora, tanto na mineração como também na barragem de rejeito, que é a maior preocupação da população. Por quê? Porque nós estamos abaixo da barragem de rejeito, que é a nossa barragem de água, que mantém a água de Janaúba, Nova Porteirinha, tanto para consumo humano, como também para a nossa irrigação do projeto Gorutuba. Então, é uma preocupação pertinente.
Nós temos que estar fiscalizando sim, temos que estar acompanhando, porque tragédias passadas em outros locais, nós presenciamos aí, e com uma catástrofe que foram várias vidas ceifadas por conta de uma mineradora. Então, essa preocupação é pertinente, e lá estava, eles me convidaram, e lá estava eu, para continuar essa fiscalização. Primeira coisa que me chama a atenção quando estou lá, se eles estão cumprindo as exigências que o meio ambiente coloca para eles, e se realmente aquilo ali está sendo cumprido. Só para os senhores terem uma ideia, esse ano, de janeiro e fevereiro, de janeiro choveu 300 e poucos milímetros lá, fevereiro também repetiu a mesma dose de janeiro, de milímetros, foi 300 e pouco, então choveu 650, quase 680 milímetros, só nesses dois meses. Lá tem uma cava, que é onde eles mineram hoje, é uma cava que está bem profunda, e que recebe uma carga de água das enxurradas de toda a serra da escavação, que acaba enchendo aquela cava da mineradora. E essa água, ela continua sendo retirada através de um bombeamento que passa por uma ETA, uma estação de tratamento, e depois devolvida a um afluente do rio Gurutuba, que é o rio Ribeirão, e que joga no Gurutuba. Essa é uma das maiores preocupações nossa, também da população, que às vezes não tem esse conhecimento, não vai em loco e não tem esse conhecimento. Mas é dessa Casa Legislativa que, por sinal, o ano passado, a minha pessoa, a Comissão de Meio Ambiente dessa casa também, nós estivemos lá, pedimos todos os exames, inclusive pegamos exames até análise de água, até fora do deles, para comprovar e contestar, comparar com as análises que estavam sendo feitas através da mineradora. Mas, graças a Deus, nós recebemos. Existiam alguns elementos químicos naquela análise? Sim, existe. Mas por quê? A própria região, a natureza geológica daquela região, já existe elementos químicos nas rochas, natural. Toda região onde tem minério tem alguns elementos químicos que são da própria natureza. Mas, no entanto, não, através dos análises, nós constatamos que não estava sendo jogado na nossa barragem, que poderia prejudicar a saúde da nossa população. Ficamos mais tranquilos, isso em 2023. Esses análises continuam, tá? Eles continuam fazendo o tratamento da água da cava e jogando no rio Ribeirão, que deságua no rio Gurutuba, que por sua vez joga na nossa barragem, onde a água que nós consumimos é ali da barragem do Gurutuba. Pois bem, também, depois de toda essa visita e também essa fiscalização lá, pedimos análise e tudo bate com o que foi feito o ano passado. Outra coisa, partimos para a barragem de rejeito, que é a que mais nos preocupa, é uma barragem imensa, que todo aquele produto, só para vocês terem uma ideia, lá eles pegam um bloco de rocha de 1.000 quilos, uma tonelada, tritura, para poder tirar ali poucas gramas de ouro, de uma tonelada de rocha. E essa tonelada, ela é triturada, passada por esse processo químico, todo aquele rejeito cai nessa lagoa. Mostra aí, por favor, Elisaica. Eu gostaria de mostrar para os senhores aqui, essa aqui é a barragem de rejeito. Ela, o ano passado, eu e a Comissão de Meio Ambiente, nós estivemos lá. Dentro da programação deles, se vocês olharem aqui, tem um espaço daqui da água até na montante da barragem. Esse espaço, o ano passado, ele teve um alteamento de 3 metros. E hoje, eles têm essa borda livre, que eles falam que é borda livre, que é a borda de onde está a água e onde está o maciço da barragem. Então, é tranquilo, a barragem pode receber, se chover hoje 2.000 milímetros lá numa pancada, ele não vai encher isso aí, porque está dentro do planejamento deles. Mas está tranquilo,
Isso aqui, tudo azul que vocês estão vendo, não é água. No fundo aqui é uma areia que foi triturada dessas rochas e que ela fica aí e ela se decanta aí no fundo. Tem uma lona permeável, uma lona de várias micras, é uma lona bem grossa, que segura para não dar infiltração para que venha contaminar o solo e também passar para os rios. Então isso é bem tranquilo. Essa aí, estão vendo lá na beira, lá, bem em volta lá, aquela margem ali, ela está dando hoje 3 metros. E boa parte desse azul aqui é essa areia. Então o que que acontece? Essa barragem de rejeito hoje, ela está no final de ser coberta, no final de toda a sua capacidade de trabalho da mineração, e ela vai ser coberta. Por quê? Hoje, com essas mudanças das regras ambientais, a maioria dessas barragens em outros países, eles já não mineram com água, não. Eles já mineram a seco, tritura a pedra lá a seco e tira o ouro através do pó sem água. Então, eles já vinham planejando, eu disse isso aqui numa outra apresentação, eles já vinham planejando que no final de 2024, essa barragem, ela vai, o que está acontecendo? Hoje, o que que eles já estão fazendo do planejamento que eles fizeram no ano passado? Hoje, eles estão extraindo parte dessa areia, tem uma foto, eles extraindo lá, uma foto com um buraco lá, uma outra, você não tem ela aí, não? Nessa área aqui, eu tenho uma foto, ela não está aqui não. Nessa área aqui, eles montaram, tem a lona, então eles estão vindo com a retroescavadeira ou com a draga e dragando essa areia para fora da represa de rejeito, montuando lá num espaço que eles criaram lá, para essa areia secar. Depois que essa areia secar, ela vai ser devolvida para o lago, né, para a barragem de rejeito, e ela está previsto ela ser lacrada no final de 2024, onde eles não mais usarão esse sistema de mineração com água. Então vai ser a seco, essa barragem ela vai ser toda coberta, vai secar, tirar essa água, para não tornar ali uma areia movediça. Se ele sentar a terra em cima e disse, a pessoa chega lá, vai se tornar um local de tipo uma areia movediça. Então eles têm que secar toda essa água. Depois de secar, que fica essa areia, que é produto da mineração, que com certeza tem contaminações, porque é usado produtos químicos para poder extrair o ouro. Eles vão vir com a camada de terra por cima disso tudo aí, fechar ela e arborizar e entregar a natureza toda compactada com terra. Então é isso que está acontecendo lá. Então a população até então pode ficar tranquila com relação a isso. Já vai ser um grande avanço para a região e para nós, uma segurança, é acabar com esse modelo de extração de ouro através de água. Até mesmo que o consumo de água na região seca igual a nossa, o consumo de água é muito grande para a extração de ouro, apesar deles usarem a água deles. E o que que eles tinham planejado anteriormente? Eles construíram uma barragem lá de quase, não sei se não me engano, 3 milhões ou 4 milhões de metros cúbicos de água, uma barragem muito boa que era para extração própria. Mas com essa mudança de planejamento, eles não vão nem usar essa água. Já fizeram um compromisso, já tinha um contrato que essa água poderia ser utilizada pela cidade de Riacho dos Machados. Inclusive, eu estive na Copasa, a Copasa já tem um projeto que vai canalizar essa água da barragem que vai alimentar toda a cidade de Riacho dos Machados. Portanto, a população pode ficar tranquila, está sendo adotado esse novo método que aí dá uma tranquilidade maior para a gente. Isso não significa que nós devemos cruzar os braços quanto à fiscalização. Nós temos que continuar fiscalizando, que até mesmo a mineração a seco tem o pó, né, que com certeza vai exalar aí no meio ambiente. A gente tem que estar preocupado se eles realmente estão cumprindo as regras que o meio ambiente impõe para que eles possam minerar com esse novo sistema. Mas eu quero dizer que é melhor do que uma mineração à água, que
melhora muita coisa com o meio ambiente. Mas vamos continuar fiscalizando. Essa casa tem a comissão de meio ambiente, tem a minha pessoa também, que volto a repetir, desde 2012, eu me preocupo com a condição da barragem e estou presente aí para a gente continuar essa fiscalização. Coloca aí em aberto, se algum colega quiser fazer alguma pergunta, estou à disposição para responder. Ok, vimos aí as palavras do colega vereador Adauri, que explanou sobre a mineradora de Riachos Machados. Vou deixar a palavra aberta aos colegas aí, quem quiser ter algum comentário, fazer algum questionamento, a palavra está aberta. Com a palavra, vereador Valdeir. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, os demais colegas, público aqui presente. Boa noite, especial colega Adauri. Adauri, eu quero parabenizá-lo por essa sua preocupação. Eu também já estive presente por várias vezes nessa mineradora. É algo que realmente temos que preocupar, sim, que não é dito e nítido. Acho que a maior riqueza que nós temos aqui na nossa cidade é essa barragem, essa água que nós temos. Esse rio aí de água doce que corta, né, no centro da cidade praticamente, então poucos têm o privilégio de que temos. Mas já tive presente também nessa barragem, já tive com o pessoal representante lá da mineradora. Tranquilo ouvir assim, é muito tranquilo, é louvável a sua presença, mas o que me chama a atenção, Adauri, é de que devemos buscar pessoas com maior capacitação de conhecimento para fazer algum debate, alguma pergunta, né, e que tenha realmente conhecimento iguais a eles. Eu tive lá presente já por outras vezes e realmente o que eles nos passam é uma total segurança que eu acho que se desabar o mundo, a barragem fica lá. Mas é preocupante porque o senhor também, eu acredito, que não tem total conhecimento profundo quanto aos engenheiros, aos formados lá, em relação ao meio ambiente. Então, o que é um trabalho de excelência, o senhor tem feito, né, as visitas, mas eu acho que nós, da sociedade em si, deveríamos tomar mais preocupação de procurar pessoas mais capacitadas para acompanhá-lo, né, para acompanhar o senhor, acompanhar a gente, para que a gente possa ter algumas perguntas, talvez, de maior conhecimento técnico, né, elaborado, para poder fazer a mineradora. Então, assim, eu te parabenizo, né, já tive presente também, muitos colegas dessa casa, mas eu acho que é importante nossa sociedade em si buscar um meio de buscar pessoas com maior conhecimento, que não seja funcionário da mineradora, para que a gente possa ter certeza de que realmente tudo que eles nos passam é algo de realmente de muita segurança para todos nós. Porque nos últimos anos nós pôde ver aí, né, várias cidades sendo destruídas por causa de uma barragem. E eu tenho certeza e acredito que todo mundo que ia lá tinha o mesmo, era a mesma coisa, que a barragem estava tudo certo, que nada ia acontecer. E, por final, a gente perdemos aí tantas vidas, né? Mas parabéns pelo trabalho. E é isso mesmo, é um dever nosso. E, mais uma vez, é só parabenizá-lo. Obrigado. Senhor presidente, só respondendo aqui o colega, a preocupação do colega é pertinente, mas eu gostaria de dizer ao colega Valdeir, todos que estão nos assistindo, tem dois órgãos que são independentes, são órgãos da União, que é a Agência Nacional de Mineração, que de 15 em 15 dias eles têm que apresentar para eles um relatório de todo o estado da mineração, e tem também o FEAM. Não sei se é FEAM, tem um outro órgão da não me lembro. Hã? Não. Tem, e eles têm esses dois órgãos que acompanham tudo e fiscalizam. Eles têm que apresentar relatório e tem um fiscal lá do meio ambiente constantemente. São pessoas da área, são capacitadas, então eu não tenho essa preocupação do senhor, é pertinente, mas nós não temos estrutura para fazer essa fiscalização com essa pessoa qualificada, mas eu acredito muito nesses dois órgãos e também é coisa séria. Hoje, quando a gente fala, nós tínhamos mineradoras muito arcaicas, que estava aí com todo um sistema muito arcaico e trouxe esse problema.
Então, eles têm uma preocupação muito grande e são fiscalizados constantemente. As multas são pesadas. Então, eles têm essas preocupações e nós também. Mas o senhor tá com a razão, a gente tem que preocupar mesmo. Mas é só para colocar para a população que não só foi a minha ida, que sou um leigo, eu não tenho conhecimento, mas eu tenho conhecimento, tem órgãos que são responsáveis por essas fiscalizações que estão constantemente lá dentro. E hoje também eles têm equipamentos que estão instalados no maciço da barragem de rejeito, que ele é ligado lá dentro da Agência Nacional de Mineração. Então, a Agência de Mineração tem um fiscal de lá, que ele não precisa estar aqui dentro. Ele tem, é tudo vigiado por câmeras, que eles têm conhecimento de tudo que está passando ali. E o resto é relatório. Então, hoje nós estamos num mundo avançado aí da tecnologia, que às vezes nem a presença da gente não precisa estar ali todo o tempo, que tem câmeras, tem todo um meio tecnológico que dá para eles uma precisão de fiscalização. Ok. Mas a palavra, presidente. Com a palavra, vereador Bruno. Boa noite a todos. Boa noite, colega, excelência e Adauri. Parabenizar o senhor, né, que o senhor falou desde 2012, está aí com a preocupação, né, isso é constante mesmo. A gente veio trabalhar nessa casa aqui, na outra legislatura, e eu vi e acompanhava o trabalho do senhor. Mas eu tenho umas perguntas a fazer ao senhor. Nós todos sabemos que tem uma exigência lá, né, para fazer uma visita à mineradora, mas os locais que o senhor desejava de ir, aonde que o senhor pensava de ir, eles autorizavam só onde eles quis levar o senhor mesmo lá? Lá eu vou, só tem um lugar lá que eu não tenho acesso e nem os funcionários da empresa têm acesso. É onde que processa o ouro e recebe o ouro. Lá tem labirintos, tem que eles olham de lá também. É tudo monitorado por câmeras que estão lá no Canadá, que fiscaliza a chegada do ouro e a saída do ouro. Isso ninguém tem acesso lá, nem mesmo os funcionários. Lá tem um funcionário só que tem a chave do cofre e mais ninguém. Porque isso é um segredo da empresa, é uma empresa privada, ela não vai abrir isso para ninguém. E o que que nós temos que fiscalizar mesmo lá? É esses dois pontos, que é a barragem de rejeito, que nos traz um perigo constante, que a gente é uma preocupação, não é nem perigo, é uma preocupação constante que nós temos que estar de olho, e de onde que está vindo a água e de onde que está indo a água. É uma água que passa por dentro do processo lá de escavação, que tem minerais próprios, que tem minerais pesados, e que essa é a nossa preocupação. Mas nunca negaram a mim a visita de nenhum outro lugar, a não ser esse que processa o ouro, que nem os próprios diretores têm acesso. Não, bacana, entendi. Mas é uma preocupação, né? Até o ano passado eu procurei o presidente, né, juntamente com o sargento Almir, que é onde teve uma denúncia lá, uns moradores de perto, que eu fui em Locke, só que eu não fui aonde a mineradora, que tem uma permissão de entrar. Só que da estrada lá, a gente via um cano, né, um cano saindo, jorrando, um cano de 300 milímetros lá, eu acho, saindo a água. E aí nós até recolhemos essa água aí, só que nós levamos para uma empresa. E todos nós sabemos que nós estamos mexendo com uma grande, mega empresa, né, uma mineradora dessa. E a gente tem que saber até com quem a gente pede para fazer uma análise da água, né? Isso preocupa muito. Sabemos que hoje o dinheiro fala muito alto. Mas é uma preocupação, né, de todos nós, parabenizar o senhor aí. E pedir a Deus, né, que tomara que não está acontecendo mesmo, né, para prejudicar aí nossa água aí. Obrigado, presidente. Ok. Presidente. Com a palavra, vereador Derlan. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, cumprimento o público aqui presente e todos que nos acompanham pelos vários meios de comunicação que a Câmara oferece. Vereador Adauri, parabéns, né? É a segunda ou terceira vez que o senhor desloca lá na mineradora e tem o zelo de vir apresentar para essa casa e para a sociedade araubense como que anda, né, aquela mineradora, né, segundo a capacidade das suas técnicas, né, segundo a sua força, a técnica que o senhor tem. Mas eu espero que os órgãos realmente que têm a competência, que realmente são, né, por lei, ali é Ministério Público, Polícia Militar do Meio Ambiente e outros vários órgãos, que o senhor citou alguns aí, que realmente esse sim também possa estar fazendo essas viagens, essas visitas, né, mensalmente, semanalmente, porque Janaúba,
depende diretamente da nossa barragem, porque se acontecer uma tragédia, não adianta mais chorar, né, depois do acontecido. E eu parabenizo o senhor, porque é uma preocupação que o senhor sempre traz e traz aqui para a nossa Câmara. Mas o mais importante é que outros, né, os órgãos realmente que têm a competência, que são regidos por lei, possam estar fazendo esse serviço da mesma forma que o senhor tem a boa vontade. Obrigado. Parabéns, senhor presidente. Gerson aqui. Com a palavra, vereador Gerson. Parabéns, Dauri, né, pela preocupação da nossa barragem aqui. Eu queria perguntar a você, Dauri, será que eles ainda continuam tirando água lá daquela cava ainda? Fui lá uma época com vocês lá. Você sabe disso que ainda está tirando ainda? Não, eu tive lá, eu faço questão, eles me levam na cava, me levam onde está saindo a água, de onde está entrando, de onde está saindo e também na barragem de rejeito. Essa água, igual o Bruno falou, nós tivemos lá o ano passado, Bruno, está acontecendo a mesma coisa. Essa água, ela, com essa chuva de 650 milímetros, mais ou menos, ela criou-se esse reservatório lá dentro da cava. Então, eles puxam com essa bomba, com essa capacidade que você está falando, mas essa bomba passa por uma estação de tratamento, é uma ETA que eles criaram lá dentro, ela é tratada e devolvida ao rio. Mas isso com 2 dias, hoje lá já não tem água mais, está seco. Eles já esgotaram essa água toda e já foi embora. Então, eles já estão minerando na cava sem água. Então, isso é pouco tempo, é só na hora que chove que enche as bombas, puxa, mas essa água passa por uma estação de tratamento e é devolvida para o rio Ribeirão, que é afluente do rio Gurutuba. Ok? Mais alguém? Ok. Adauri, parabéns aí pela explanação. É muito importante que a população de Janaúba observe que, embora a função do vereador, em tese, seja dentro da nossa circunscrição, do nosso município, mas, como bem disse o vereador Adauri aí, lá é uma barragem que, caso venha a ter algum problema, vai refletir no nosso município. Então, é totalmente pertinente, muito válido a fiscalização lá. Então, parabéns pela iniciativa de estar dando continuidade a essa fiscalização. O povo de Janaúba agradece. Tá, tem uns minutos aí para suas considerações finais. Isso é para dar uma resposta, né, para a sociedade, que a gente não está aqui nessa casa somente sentado com pequenos projetos. Além de projetos grandes que essa casa, os colegas vereadores têm, nós temos a obrigação de ter uma fiscalização interna e também uma fiscalização externa que possa nos prejudicar. Então, é de competência nossa mesmo, mas os colegas todos têm a mesma preocupação, a Comissão de Saúde também, de Meio Ambiente, e Saúde também, que isso aí reflete na saúde da população. Nós temos essa preocupação, nós tivemos o ano passado lá, e esse ano eles me convidaram rápido lá, eu já fui lá e pronto, mas está aberto aos colegas também, se quiser, qualquer um quiser marcar, não só os colegas vereadores, se qualquer uma outra pessoa moradora de Janaúba me procurar e não quiser fazer uma visita lá, eu me coloco à disposição dessa pessoa para nos acompanhar. Mas eu quero dizer, eu não quero uma pessoa simplesmente para ir lá por curiosidade, eu quero uma pessoa que vá lá para fazer uma fiscalização. Ele me procurar aqui para chegar lá só para ir conhecer, para tirar uma curiosidade dela, eu acho que isso não é importante. Eu acho que o importante é uma pessoa que tem um certo entendimento também e que quer conhecer e quer ver o que eu estou falando aqui, ele quer ver de perto. Eu tenho o maior prazer de agendar lá e essa pessoa nos acompanhar para também não ficar só uma resposta dos vereadores e que tenha a resposta de uma pessoa também que tem um certo conhecimento para estar lá para confirmar o que nós estamos falando. Isso é muito importante. Então fica aí essa resposta para a sociedade gurutubana e me coloco nas redes sociais aí para estar respondendo qualquer um que me tiver dúvida ou quiser me questionar. Obrigado, presidente. Obrigado, novos colegas. Ok. Ouvimos então as palavras do colega vereador Adauri Cordeiro, falando sobre a mineradora de Riacho dos Machados. Dando então continuidade à nossa reunião, iniciamos agora a discussão e votação em primeiro turno. Solicito então ao senhor secretário que faça a leitura da emenda do projeto de lei 004/2024, bem como dos pareceres que o acompanham.
O pessoal que está nos acompanhando aí pelas redes sociais e pela rádio Câmara, pedimos só alguns minutinhos aí, que houve um pequeno imprevisto nos pareceres aqui, mas já já o secretário vai fazer a leitura. Que é um parecer jurídico do projeto. O parecer desse. Projeto de Lei 004-2024, de autoria do vereador Ramon Alexandre, ementa da denominação à Rua L, no bairro Vila Isaías Pereira, de Rua Francisco José dos Santos. Parecer para o primeiro turno do Projeto de Lei 004-2024. Relatório. O projeto de lei em epígrafe é de autoria do vereador Ramon Alexandre e da denominação de Rua Francisco José dos Santos à Rua L, no bairro Vila Isaías Pereira. Em atendimento ao artigo 98 do Regimento Interno desta Casa, veio o projeto para análise. Fundamentação. O projeto de lei da denominação de Rua Francisco José dos Santos à Rua L, no bairro Vila Isaías Pereira. Após análise, no que concerne a iniciativa, a proposição ampara-se no artigo 64, caput da Lei Orgânica Municipal, combinado com o artigo 154, inciso 2º do Regimento Interno. Quanto à matéria que lhe constitui objeto, a proposição está ancorada no artigo 27 da Lei Orgânica Municipal, artigo 171, inciso 1º da Constituição Estadual e artigo 30, inciso 1º da Constituição Federal, encontrando-se em perfeita consonância com os critérios exigidos na Lei Municipal nº 1459, de 2002, que dispõe sobre denominação dos próprios públicos, exarado parecer jurídico sobre a proposição favorável. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade e pela legalidade do projeto de lei número 004-2024. Sala das Comissões, 11 de março de 2024. Presidente relator José Tarcísio Mendes, vice-presidente João Pereira da Silva e membro Hugo Leonardo Dias Caires. Comissão de Serviços Públicos Municipais. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 004-2024. Relatório. O projeto de lei em epígrafe é de autoria do vereador Ramon Alexandre e da denominação de Rua Francisco José dos Santos, a Rua L, no bairro Vila Isaías Pereira. É de competência dessa comissão exarar parecer sobre esta matéria. Por isso, veio a esta comissão para tal finalidade, baseando-se nos princípios do regimento interno dessa casa. Fundamentação. A presente proposição tem como objetivo denominar a Rua L com o nome de Rua Francisco José dos Santos, após o exame preliminar da Comissão de Legislação, Justiça e Redação, que concluiu pela legalidade da matéria, esta comissão se coloca favorável à sua aprovação. Conclusão. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 004-2024. Sala da Comissão, 11 de março de 2024. Presidente Valdeir dos Santos Silva e relator Leobino Antunes de Bem. O projeto de lei 004-2024 está em discussão em primeiro turno. O projeto de lei 004-2024 está em votação em primeiro turno. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado. Dando sequência à nossa reunião, passamos agora para votação em segundo turno. Solicito, então, ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de resolução 002-2024. Projeto de resolução 002-2024, de autoria da mesa diretora. Ementa, altera a resolução número 19, de 22 de dezembro de 2015, que dispõe sobre a reestrutura funcional da Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências. O projeto de resolução 002-2024 está em votação em segundo turno. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado.
Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de resolução 002/2024, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Parecer da redação final do projeto de resolução 002/2024, Comissão de Legislação, Justiça e Redação. O projeto de resolução em epígrafe é de autoria da mesa diretora. Altera a resolução número 019, de 22 de dezembro de 2015, que dispõe sobre a reestrutura funcional da Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências. Foi aprovado em segundo turno, como apresentado. Em atendimento ao artigo 98 do Regimento Interno desta Casa, veio o projeto para análise. Vem agora o projeto à Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a fim de que, segundo a técnica legislativa, seja dada a matéria a forma adequada, nos termos do artigo 192 do Regimento Interno. Nesse passo, opinamos por se dar a proposição à seguinte redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nesta forma, seja promulgada. Sala das Comissões, 11 de março de 2024, presidente relator José Tarcísio Mendes, membro João Pereira da Silva e membro Hugo Leonardo Dias Caires. O parecer final está em discussão. O parecer final está em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado. Dando continuidade à nossa reunião, solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos requerimentos. Pela ordem, senhor presidente. Sim? Eu gostaria só de fazer uma citação de um cronograma do Executivo, senhor presidente, antes de ler os requerimentos, que dá resposta para muitos requerimentos já, para os nobres colegas aí, que se porventura tiver algum requerimento relacionado ao que eu vou falar sobre o cronograma de obras, principalmente melhoramentos das estradas rurais e também das ruas na zona urbana. Pois não. Obrigado, presidente. Nós temos aqui um cronograma da Secretaria de Obras. Eles me enviaram esse cronograma, é bom eu estar passando para os senhores que responde a muitos requerimentos aí dos colegas para eles já terem ciência. Primeiro, eles fizeram a primeira etapa de melhoramento na zona rural e a primeira etapa também do melhoramento na zona urbana. Na zona rural, eles estão fazendo a melhoria nas estradas do Jatobá, Baixa da Cana, Barreto da Raiz, Boi Velhaco, Paus Altos, Barroquinha, Maromba. Essa é a primeira etapa do cronograma deles. Então, todas essas estradas da zona rural, elas estão sendo melhoradas agora nessa primeira etapa de planejamento. E aí, partindo para a zona urbana, eles já vão começar na primeira etapa Santa Terezinha, Barbosa, Rio Novo, Veredas, Boa Vista. Esses são os bairros agora na primeira etapa. Aí as pessoas às vezes estão me ouvindo aí, vai perguntar, e os outros bairros? Os outros bairros vem uma segunda etapa que contemplará uma outra boa parte de bairros. Talvez não seja para completar a cidade, pode ter uma terceira, quarta etapa, por quê? São duas equipes que a prefeitura tem, uma que está na zona rural e a outra que vai ficar dentro do município. Não é tão grande, melhorou muito a patrulha mecânica que o município tem, mas infelizmente não dá conta de atender todo o município de uma vez só. Então isso tem que ter um cronograma, um planejamento de onde vai começar e com certeza isso aí tem um estendimento para a segunda etapa e terceira etapa. Então, são essas as ruas aí que eu disse para os nobres colegas e para a população, tanto na zona rural como na zona urbana. Obrigado, presidente. Só um questionamento, colega. Pois não? Sim, tem a parte. Esses bairros aí é calçamento? Não, é estrada de terra. Obrigada. Nada. Ok. Ô, colega, presidente. Sim. Pois não, Bruno. Eu vi que o senhor falou muitas localidades aí. O senhor não tem aí também ali na região do Ribeirão do Ouro, Vila Isaías, Santa Cruz, Baixo da Colônia, Algodões? O senhor não tem essa na primeira etapa? Não tem nenhuma que vai ser para lá, aquela região? A primeira etapa, colega, é tudo isso que eu falei. Está dentro do planejamento, dentro do cronograma. Com certeza aí a segunda etapa ou terceira, não sei. É igual eu falei, todo mundo tem os seus problemas, os seus bairros. Fazer de todo mundo de uma vez, eles não têm esse patrulhamento. Então, eles criou o cronograma
e aí estão seguindo esse cronograma, mas vai atender a todos, não num momento só. Então, isso é por etapa. Não, eu entendi. Até uma sugestão do senhor como líder, talvez, né, levar para aí o Zé, né, o nosso prefeito, para atender aquela comunidade, aquelas comunidades que eu citei aqui, também na primeira etapa, dividir um pouco, não ficar só numa região só. Né, tem que ser as duas regiões que também lá estão precisando. A sugestão, talvez o senhor consiga na primeira etapa, que vai ajudar as regiões lá. Obrigado. O que eles estão usando, colega Bruno? É questão de logística. Você não pode estar na Zona Sul e na Zona Norte com as máquinas para lá e para lá. O custo é alto disso aí. Então, eles criam, não é mesmo? Você vê que lá está boa, está Santa Terezinha, Barbosa, tudo numa região só. Terminou ali, você vai estendendo. Você já pensou, igual eu quero até falar com os novos colegas, tem requerimento de colegas aqui que fala, eu estou precisando disso. Eles não podem atender o pedido dos 15 vereadores. Ele está com a máquina lá no Jatobá, ele tem que destinar a máquina lá para o... está na região sul, vai para a região norte. Então, o município perde muito tempo fazendo o translado dessas máquinas e perdendo dinheiro. Então, vai numa localidade, faz aquela ali, termina aquela, vai para outra. É questão de logística e economia. Eu peço entendimento dos colegas quanto a isso aí. E respondendo o colega Bruno, eu sei a necessidade de Vossa Excelência aí. Ela é pertinente, a população tem cobrado da gente. É normal isso aí, mas a gente pede a compreensão da população nessa questão de logística, mas todos vão ser atendidos. Tá? Obrigado, presidente. Ô, presidente, já fala? Pois não. Vereador Adauri, o senhor tem essa lista aí da primeira e segunda etapa aí? Tem, sim, eu posso passar no celular de cada nobre colega, e eu passo agora mesmo, isso é público e vocês têm que ter conhecimento. Sim, envia para mim, por favor. É um prazer, vou enviar para todos os colegas para que vocês tenham ciência. Ou então vou colocar no grupo de vereadores, tá bom? Falou, presidente. Ok. Beleza. Então, dando continuidade, solicito então ao seu secretário que faça a leitura dos requerimentos. Requerimento 085/2024, de autoria do vereador Willis Lopes, moção de aplausos à senhora Fabrícia Gonçalves Dias. Requerimento 086/2024, autoria do vereador Willis Lopes, moção de aplausos ao... com o doutor Charles André Silveira Dias. Requerimento 087/2024, de autoria do vereador Sargento Almir. Moção de aplausos com o senhor João Luiz Alexandre. Requerimento 088/2024, de autoria do vereador Sargento Almir. Moção de aplausos ao senhor Delclides Ferreira Oliveira. Requerimento 089/2024, de autoria do vereador Elis Márcio Roma. Moção de aplausos com a loja Sensação Modas. Requerimento 090/2024, de autoria do vereador Elis Márcio Roma. Moção de aplausos com Ora Bolas. Requerimento número 91/2024, de autoria do vereador Valdeir do Leilão. Moção de aplausos com o senhor Helder Pedro de Carvalho Silva. Requerimento 092/2024, de autoria do vereador Valdeir do Leilão. Moção de aplausos com o senhor Marcirley Lima Pereira. Requerimento 093/2024, de autoria do vereador Bruno de Cabedal. Moção de aplauso ao senhor Edivan Mendes Medeiros. Requerimento 094/2024, de autoria da vereadora Carmelina de Vicente. Requer ao chefe do executivo a instalação de um redutor de velocidade em frente à escola Joaquim de Freitas Neto. Requerimento 095/2024, de autoria do vereador Derlan Miranda. Moção de aplausos com o casal, o senhor José Paulo Gomes e a senhora Solange Batista da Silva. Requerimento 096/2024, de autoria do vereador Derlan Miranda. Moção de aplausos ao senhor Paulo Humberto Mendes. Requerimento 097/2024, de autoria do vereador Gerson da Ambulância. Moção de aplausos com a senhora Maria Aparecida Gomes da Silva. Requerimento 098/2024, de autoria do vereador Gerson da Ambulância. Requer ao chefe do executivo a instalação de um playground em frente à Praça da Igreja, no bairro Santa Terezinha. Requerimento 099/2024, de autoria do vereador Hugo Caires. Requer ao secretário de obras que passe a máquina e faça o cascalhamento na Avenida dos Grutubanos, no trecho que dá acesso à Escola Municipal Dalva dos Anjos, aos alunos que residem no bairro Jardim Imperial. Requerimento 100/2024, de autoria do vereador Hugo Caires. Requer ao secretário de obras que passe a máquina e faça cascalhamento na rua Antônio Celestino de Farias, no bairro Veredas. Requerimento 101/2024, de autoria do vereador Islane Pedro. Moção de aplausos com a senhora Alcione da Silva Dias. Requerimento 102/2024, de autoria da vereadora Islane Pedro. Moção de aplausos com a senhora Luciana Brito dos Santos.
Requerimento 103 de 2024, de autoria do vereador Tarcísio Mendes. Moção de aplausos com o pastor Joicimar Fernandes Pascoal Queiroz. Requerimento 104 de 2024, de autoria do vereador Tarcísio Mendes. Moção de aplausos com o pastor Enoque Cascalho dos Santos. Requerimento 105 de 2024, de autoria do vereador Léo de Bem. Moção de aplausos ao senhor Adriano Cardoso Salles. Requerimento 106 de 2024, de autoria do vereador Léo de Bem. Moção de aplausos com o senhor Juscelino Teodoro de Souza. Requerimento 107 de 2024, de autoria do vereador Ramon Alexandre. Moção de aplausos com o senhor Diogo Nogueira e a senhora Eugênia Ferreira. Requerimento número 108 de 2024, autoria do vereador Ramon Alexandre. Requer ao chefe do Poder Executivo que seja analisada a viabilidade de adequação do salário recebido pelos professores de apoio contratados pelo município de Janaúba, bem como que seja adequado ao piso salarial dos professores. Requerimento 109 de 2024, de autoria do vereador Bruno de Cabedal. Requer a instalação de ecoponto na Universidade Federal do Vale de Jequitinhonha e Mucuri, para atender as comunidades, a comunidade Jataí. Os requerimentos estão em discussão. Palavra, presidente. Com a palavra, vereador Ramon Alexandre. Obrigado, presidente. Boa noite, presidente, colegas. Boa noite, público presente. Presidente, eu fiz aí o requerimento 108, solicitando do Poder Executivo, presidente, a questão da adequação salarial e a questão dos professores de apoio. Nós estamos vendo a luta desses professores há muito tempo, está vindo rolando isso aí e não sai do lugar. Então eu vim pedir uma atenção especial aí do Poder Executivo, da Secretaria de Educação, do Prefeito, para que possa rever essa situação. Eu lembro que estava atrelado ao plano de cargos e salários a questão do professor de apoio. Se for o caso, mande esse projeto à parte para que possa resolver a questão desses professores. E nós vimos aí uma boa notícia que o prefeito deu a semana passada sobre o piso do magistério. E esses professores de apoio? Onde que eles vão ser ouvidos? Quando que eles vão, as reivindicações deles serão ouvidas? Então, vem fazer esse requerimento e pedindo isso para que seja feito essa adequação salarial para que possa ter essa adequação, tem que criar-se o cargo de professor de apoio, que nós não temos a criação desse cargo de professor de apoio. Está aí como auxiliar de classe. Então, vem pedir isso aí para que os professores de apoio possam ser devidamente remunerados. Uma parte, colega. Podeis falar. Eu não podia deixar de estar falando também, uma vez que já foi pronunciado nessa casa, essa valorização, até porque todos esses profissionais têm a mesma exigência de qualquer profissional do magistério. E pela LDB não existe auxiliar, é professor. Então, mais uma vez, eu vou repetir, entendo eu que está esse contrato não é correto, no meu entendimento. Já várias vezes solicitamos aqui, e mais uma vez, queremos reivindicar o plano municipal, colega, que ele tem vigência de 2017, ele já era para estar tendo essa vigência. E essa adequação ela já está atrasada. Então, o senhor está de parabéns, só venho reforçar essa solicitação, esse requerimento do senhor, e assina embaixo, juntamente com o senhor, e creio que os demais colegas estão de acordo também. No mais, colega. Muito obrigada, senhor presidente. Dando continuidade à minha fala, eu fiz aí duas moções de aplausos, presidente. Uma moção de aplausos que eu fiz foi dedicada à senhora Eugênia Ferreira, uma musicista aqui da cidade. Ela é uma profissional, uma cantora, musicista, toca teclado, e trabalha aí com os casamentos, cerimônias aqui na cidade, que vem se destacando, não só em Janaúba, mas toda a região, e que é digna de nossos aplausos. Eu fiz também, presidente, uma moção de aplausos aí ao senhor Diogo Nogueira, não é o cantor, não, é o odontólogo aqui da nossa cidade, um dentista, da maneira popular dizer, o doutor Diogo. Vem se destacando aí também na área de odontologia aqui na nossa cidade, Diogo Nogueira, um grande profissional, um jovem empreendedor, que é digno também que o poder público faça esses aplausos para ele. Obrigado, presidente. Uma parte, colega. Vontade, colega. Parabenizar aí o
o vereador Ramon, né, por estar entrado com esse requerimento aí, falando sobre, né, os professores de apoio, né, primeiro para mudar a nomenclatura para a forma correta, e que seja mandado para essa casa um projeto de lei, né, para regularizar, né, essa discrepância entre o professor, né, de sala e o professor de apoio, porque foi divulgado agora recentemente que vai receber o PIS, e dessa forma fica desvalorizado o professor de apoio. Então essa casa, né, como representante dos funcionários públicos, né, tem essa legalidade de estar entrando com esse requerimento, e que o executivo possa ter, né, sensibilidade, né, o que vem passando esses professores que recebem salário mínimo, né, uma carga horária, se eu não me engano, até um pouco maior do que os professores, né, de sala comum, normais. Então, fica aqui o meu parabéns para o vereador Ramon, e tem meu total apoio. Palavra, presidente. Ok, com a palavra, quem pediu a palavra agora? Com a palavra, vereador Hugo. Boa noite, presidente, caros colegas, público presente, todos que nos acompanham pelas redes sociais, TV. Presidente, eu quero fazer esse requerimento aqui, né, que eu já apresentei aqui na Câmara, é sobre o trecho que dá acesso à Escola Municipal Dalva dos Anjos, né, as famílias ali entraram em contato comigo, né, eu já sei que a Dauri já explicou o pacote de pavimentação, de ruas e recapeamento, né? Esqueci a palavra aqui que você, Dauri, falou aqui de... Como é que fala, Dauri? Você falou aí, é de... passar patrulhamento nas estradas, né? E cascalho. É porque os moradores ali também entraram em contato. E como é uma escola, né? Como o próprio secretário Ailson é uma pessoa muito democrática, eu não vou deixar de apresentar esse requerimento para ele poder, pelo menos, passar e avaliar essa situação aqui. Segundo requerimento meu, presidente, é sobre passar máquina e colocar cascalho na rua Antônio Celestino de Varias, no bairro Veredas. Né, agradecer a Rose aqui, que entrou em contato comigo. E a gente pediu o secretário para poder dar uma agilizada, porque eu vi a rua lá, está muito, muito ruim, intransitável. E eu peço dar uma atenção nessas duas ruas aí. Muito obrigado, presidente. Palavra, presidente. Ok, com a palavra, vereador Bruno. Presidente, antes de ler meu requerimento aqui, queria agradecer aqui o prefeito em atender alguns pedidos nossos aí, né, um dinheiro do governo federal tinha que passar aí. Uma delas é a Avenida Vereador José Prates, ali no Ribeirão do Ouro, lá do nosso igreja Nossa Senhora da Saúde, que, né, já divulgou nas redes sociais que ela vai ser pavimentada, né, graças a Deus, ali precisa uma avenida do bairro Ribeirão do Ouro, que é uma cobrança nossa, né, nessa casa, desde quando eu entrei aqui, e graças a Deus, né, vai fazer lá a avenida. Logo já vai dar início aí. E, presidente, tem um requerimento, minha autoria, 109, pedindo aí o pessoal da coleta de lixo, né, ali a Secretaria de Obra, nosso amigo Carlão aí, colocar um egoponto ali na Universidade Federal para atender a comunidade Jataí, igual fez agora, né, atender uns pedidos nossos aí, na entrada do Balneário da Barragem, Bico da Pedra, colocou lá, né, um apoio ali para receber o lixo da coleta. Eu acho que o colega Adauri estava na reunião lá ontem, no Jataí, né, colega? Eu acho que foi citado isso lá, os moradores, né, dos sitiantes lá pedindo esse ponto, né, da coleta de lixo aí. Eu acho que o senhor também quiser até assinar um requerimento meu aqui para reforçar, pedindo ao nosso executivo, na secretária de obra, para estar atendendo lá. Obrigado, presidente. Só uma parte, Bruno. Sim. Eu estive lá ontem, essa foi uma cobrança, realmente, foi a cobrança deles. Já entrei em contato com o diretor de obra, o Carlão. O município está tentando licitar aquelas caçambas que não tem, e para ser colocado uma lá no Jataí, porque todo o lixo produzido ali na universidade, ele é apanhado na universidade. Então, esse lixo está vindo de fora. Se está vindo de fora, vão colocar um lá no Jataí, porque se alguém está jogando lixo lá, não é o povo do Jataí. Então, vai ser, eu pedi para que seja colocada lá na comunidade. Então, eles colocam aquela caçamba, e a caçamba, a prefeitura vai lá, recolhe, e aí resolve aquele problema. Eu até passei lá, eu vi lá um monte de saco, sacola, tudo jogado no canto, naquele loteamento lá próximo à Universidade Federal. Mas já entrei em contato hoje mesmo com o Carlão,
A resposta deles foi essa, que o município está tentando licitar aí essas caçambas para criar esses ecopontos aí em lugares onde não tem onde jogar esse material descartável. Aqui, senhor presidente. Palavra aí, senhor presidente. Ok, com a palavra, vereador Gerson. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente. Senhor presidente, eu tenho dois requerimentos aí. Eu tenho uma moção de aplauso à dona Maria Aparecida Gomes, uma senhora que presta um serviço muito bacana na nossa comunidade. E o outro também tem um requerimento, né, o requerimento 98. É um requerimento que seja providenciado um playground na praça do bairro Santa Terezinha. Vem aqui no sentido de atender todo o bairro, né, que ali, onde que as crianças, né, vão brincar e se divertir. E o mais, muito obrigado, senhor presidente. Pronto, senhor presidente. Com a palavra, vereador Valdeir. Senhor presidente, duas moções de aplauso aqui, da minha autoria. Essas moções de aplauso, eu vejo que ela tem que ir de encontro à sociedade. E eu vou relatar dois grandes comerciantes na área do comércio, que hoje atende e com muita sabedoria e dedicação ao que eles fazem. Um é o Helder Pedro, né? Ele é o popular Pelas, porque esses aplausos é merecedor o nosso Helder, pelo trabalho dele prestado. Ele teve seu comércio já no bairro Saudade, onde a gente ia lá, né, tinha a satisfação de ser bem recebido, um número expressivo de clientes todos os dias. Foi por Veredas, da mesma forma, os seus eleitores, os seus se acompanharam, né? Então, assim, é prova de que hoje está no mercado municipal. É prova de que realmente o rapaz tem um trabalho de excelência, porque as pessoas procuram coisa de qualidade, pessoas onde é bem atendido, e ele tem essa qualidade. E, além de tudo, o Pelas, ele também sempre está preocupado na área social de poder fazer, né, trabalhos sociais junto à população. Então, por isso, o Helder Pedro, popular Pelas, ele é digno, sim, dos nossos aplausos. E o outro é o Marcelei, né? Esse Marcelei, ele é um proprietário de um comércio no Ribeirão do Ouro há pouco mais de 2 anos. Senhor presidente, hoje, muitas das vezes, ele tem um espaço onde ocupa mais de 400 pessoas e tem dia que o senhor não consegue ser atendido lá, porque muita gente do centro, já tive lá, já vi vários colegas participando lá do seu ambiente, do seu espaço. E essa moção é porque realmente ele tem um trabalho de qualidade, tem um atendimento diferenciado e realmente sabe acolher as pessoas. E então ele é, sim, digno dos nossos aplausos, e não só dos nossos dessa casa, mas sim de toda a sociedade anaubense. Obrigado, senhor presidente. Ok. Mais alguém quer fazer algum comentário? Com a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Carmelina. Cumprimentar aqui o público presente, os moradores de Zé Faustino, Zé Paulo, Solange, e os demais que estão aqui presentes. Eu entrei com um requerimento aí, senhor presidente, para um redutor de velocidade em frente à escola do PROASB, Joaquim de Freitas. Ali tem um fluxo enorme de pessoas quando vai buscar suas crianças. E fica bem próximo ali à escola da esquina, né? É onde que é o ponto mais perigoso. E aí eu espero, né, que seja aprovado por esta casa, que seja atendido também essa demanda pela administração. No mais, muito obrigado, senhor presidente. Ok, com a palavra, vereador Léo de Bem. Boa noite, senhores vereadores, meus novos colegas presentes. Senhor presidente, com relação à pavimentação da avenida Vereador Zé Prates, lá é bem mais complexo. Essa avenida, ela, na verdade, ela existia só uma pista. O outro lado nem aberta era. Desde 2022, o vereador vem cobrando, seu prefeito, a reabertura do lado esquerdo, sentido.
bairro e cidade. E daqui para lá, lá direito, sentido cidade, bairro. E na ocasião, eu até conversei com o secretário Ailson para que pudesse colocar uma emenda parlamentar para que fosse feito o serviço de encascalhamento e possível pavimentação. Ele me informou que na época já existia aportado um recurso da Codevas que seria providenciado. Inclusive, foi debate nessa Câmara aqui, onde é que o vereador Hugo tinha postado um vídeo lá pedindo a pavimentação. Eu questionei ele na época que já existia um trabalho desse vereador na intenção de ser feita aquela avenida. É normal que vários outros vereadores também estão interessados e há pedido para a pavimentação daquela rua. Mas só quero aqui deixar bem claro que esse vereador vem trabalhando desde 2022 no sentido de pavimentação da avenida vereador Zé Prates, avenida José Antônio Alves, no bairro Santo Antônio, inclusive com drenagem. É outra avenida também que eu destinei à emenda individual. E o secretário pediu que eu retirasse também, colocasse na rua José Silva, porque lá também já tinha um recurso no mesmo sentido da Codevas. É isso, no momento, senhor presidente, estão aqui abertos a qualquer esclarecimento. Obrigado, senhor presidente. Nosso colega, uma parte, por favor. Pois não. Eu quero enaltecer as palavras do colega e dizer também que, em outra ocasião, junto com o prefeito Zé Aparecido e o deputado, o Samuel Viana, tivemos também falando sobre essa avenida. E foi um compromisso, né, que o Zé tinha com aquela população, com todos nós, de que pudesse fazer. Então é algo assim muito gratificante hoje, né, alguns dias, a população já, dentro do conhecimento da população, que em breve essa avenida será feita. Então, assim, é um dia estávamos no Parque de Exposição, onde o Zé chamou o Samuel e me chamou numa conversa, e foi relatado sobre essa avenida. Então, é algo assim que deixa a gente feliz. E você, há mais tempo, está, né, na vida pública, com certeza, morador daquele bairro ali, Isaías Pereira, com certeza é um cobrador que vem há muito tempo, sim, fazendo em relação a essas avenidas aí. Obrigado, colegas. Obrigado, né, novo colega vereador Valdeir. O que eu quero dizer é o seguinte... Quando uma pavimentação de uma avenida, ela depende de várias coisas. Primeiro se projetar, arrumar o recurso, e às vezes isso demora tempo, demora demanda. Às vezes o dinheiro está chegando agora, a execução agora, mas é um trabalho bem anterior que será feito para que isso aconteça. E eu agradeço a todos aqueles que também estão interessados no desenvolvimento de Janaúba. Obrigado, senhor presidente. A fala, presidente. Ok. Quem pediu a palavra? Vereador Derlan. Vereador Derlan. Eu fiz um requerimento de moção de aplausos para o casal José Paulo e Solange, que está aqui presente. A gente fica feliz de ver a população vindo participar das nossas reuniões. Né? Eles são moradores lá da comunidade Zé Faustino. E há anos vem lutando, né, por melhorias naquela comunidade. A gente sabe que não é fácil lidar, né, em associação, mas eles cedem a casa deles para estar reunindo, participa das reuniões, né, por uma estrada melhor, para chegar a água da Copasa naquele local e por diversos outros, né, melhoramento naquela, investimento naquela comunidade, como participa, né, de leilões para estar construindo a igreja. Então, dessa forma, esse casal está de parabéns por estar, né, querendo uma comunidade melhor para todos. Obrigado, presidente. Ok. Parabéns aí a todos os homenageados pelos vereadores aí com as moções de aplausos. Eu fiz duas moções para um casal também, o doutor Charles e a doutora Fabrícia. O doutor Charles é um advogado e a sua esposa é profissional de odontologia. Ambos trabalham ali no Fundo Banco Brasil. Um casal muito conhecido pela cidade, excelentes profissionais que merecem os nossos parabéns. Vamos colocar em votação, então. Os requerimentos estão em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovados. Dando sequência, solicito ao senhor secretário que faça a leitura das indicações de necessidade. Indicação de necessidade 045 de 2024, de autoria do vereador Willis Lopes, sugere criação de um centro de geriatria para cuidado da saúde do idoso.
Indicação de necessidade 046 de 2024, de autoria do vereador Elismácio Roma. Sugere patrulhamento e cascalhamento da estrada do Mandacaru, porção de Santa Cruz, e da rua Tiradentes, no bairro Santa Cruz. Indicação de necessidade 047 de 2024, de autoria do vereador Bruno de Cabedal. Sugere patrulhamento na rua José Benedito Nunes, bairro Barbosa. Rua Marcelino Nunes da Silva, bairro Jardim Imperial. Rua Mateus Gomes Pereira, no bairro Isaías Pereira. Rua Prudêncio Pereira da Silva, no bairro Isaías Pereira. E patrulhamento e cascalhamento da comunidade Jataí. Indicação de necessidade 048-2024, de autoria do vereador Bruno de Cabedal. Sugere pavimentação Rua Pedro Marques, bairro Dente Grande. Rua Felipe Aguiar, bairro Rio Novo. Rua Bento Soares, bairro Santa Cruz. Indicação de necessidade 049-2024, de autoria da vereadora Carmelina de Vicente. Sugere limpeza nos lotes do bairro Portal dos IPs, bem como operação tapa-buraco nas ruas. Indicação de necessidade 50 de 2024, de autoria da vereadora Carmelina de Vicente. Sugere limpeza e manutenção da estrada Lagedinho e Feijão Bravo. Indicação de necessidade 051 de 2024, de autoria do vereador Derlan Miranda. Sugere operação tapa-buracos nas ruas Hermes de Paula e rua Gedor Ferreira, no bairro Rio Novo, e na rua Campina Grande, no bairro Gameleira. Indicação de necessidade 052 de 2024, de autoria do vereador Derlan Miranda. Sugere patrulhamento e cascalhamento na rua Maria Vitória, no bairro Rio Novo. Indicação de necessidade 053 de 2024, de autoria da vereadora Islane Pedro. Sugere realização de limpeza e manutenção do canal da Avenida Ecológica, no bairro Jardim Imperial. Indicação de necessidade 054 de 2024, de autoria do vereador Ramon Alexandre. Sugere tratamento da areia das quadras situadas no Copo Sujo. Manutenção e reparos na rua Antônio Celestino de Farias, bairro Veredas, e nas ruas Sérgio Pereira, Madre Piedade e Benedito Eugênio, no bairro Santa Cruz. As indicações de necessidade estão em discussão. A palavra, presidente. Com a palavra, vereador Roma. Presidente, boa noite a todos os vereadores, público aqui presente, e as pessoas que nos acompanham através das redes sociais. Eu sou autor aí da indicação de necessidade 046 de 2024, patrulhamento e cascalhamento na estrada do Mandacaru, no Poção de Santa Cruz, que após o período chuvoso aí, a estrada ela ficou bem danificada, e como tem umas máquinas já trabalhando ali na região ali do Jatobá, eu peço aí ao senhor secretário que no retorno dessas máquinas aí façam esse serviço lá. E também na rua Tiradentes, no bairro Santa Cruz. A Tiradentes, ela inicia no São Gonçalo, né, aí termina no bairro Santa Cruz, próximo ao Caiçara. E vários moradores me procuraram solicitando as melhorias nessa via. É o que eu tinha, presidente. Obrigado. Ok. Palavra, presidente. Com a palavra, vereador Bruno. Presidente, tem uma indicação da minha autoria 047, pedindo aí ao nosso secretário de obra um patrulhamento e cascalhamento nas ruas Mateus Gomes Pereira, rua Prudêncio Pereira da Silva, todos os bairros Isaías Pereira, as duas. Hoje eu fui lá, em Loki, lá, presidente, os moradores me chamaram, e realmente está intransitável, porque todas as coisas que eu citei aqui é descendo uma ladeira ali perto do Cras, e realmente está precisando um patrulhamento lá, porque está dificultando as pessoas passar no carro, né, estacionar, entrar para as garagens também das casas. E também, presidente, tem aí a rua Marcelino Nunes da Silva e a Alisson Esteves, ali no Jardim Imperial. Várias pessoas me procuraram, mandando mensagem, me ligando, porque pavimentou duas ruas lá no bairro e alteou e ficou essas aí, e ficou baixa. A água, você vê, tem dias que parou de chover, mas a água está acumulada e a água já está com mau cheiro lá. Aí eu estou pedindo um secretário aí para ver se ele passa, vai com a máquina ali, sei lá, abre uma valeta, alguma coisa, só para essa água para estar saindo lá. Obrigado, presidente. Ok. Mais alguém? Presidente, só uma parte aí. Sim. Eu falei do cronograma das ruas da cidade e também da zona rural. Esqueci de falar da operação tapa-buraco, que já está em andamento. Então, parou as chuvas, o secretário de obra já planejou também
Então, boa parte das ruas já está com a operação tapa-buraco bem avançada e vai continuar em todas as ruas da cidade. Obrigado, presidente. O presidente, ficou uma minha sem falar aqui, posso? Sim. O cascalhamento ali da comunidade já está aí, pedi o nosso secretário. Eu acho que na sexta-feira agora, dia 16 ou 15, começa já a festa lá e talvez, né, até lá já conseguiria fazer esse patrulhamento, porque vai ter muito acesso às pessoas até ir na festa da igreja. E também, presidente, ficou um sem ler aqui, a rua Pedro Marques, no bairro Dente Grande, uma pavimentação, né, que precisa lá, os moradores cobrando da gente, vai fazer duas lá laterais, que vai ficar só ela ali perto da escola do Luzia, a Pedro Marques, pedindo nosso secretário também de obra para atender aí. Obrigado, presidente. A partir, Bruno? Sim. Quero só falar aqui o seguinte, a primeira etapa também aí do bairro Santa Terezinha já estão fazendo o cascalhamento das ruas, e o tapa-buraco também da Avenida Marcelino de Siqueira, que dá acesso ao aeroporto, já está com andamento já quase pronto lá, o tapa-buraco. Obrigado, senhor presidente. A parte aqui, colega? Sim. Só a título de informações aí, o pessoal lá da rua Manuel Serapião tem me procurado a respeito de uma emenda do deputado federal Zé Silva, para poder pavimentar a via. Só informar para a população lá que já foi feita a licitação ocorreu na sexta-feira, então aí, quanto antes aí, vai acontecer, né, as obras aí de pavimentação dessa via. Lembrando a todos que além da emenda do deputado federal Zé Silva, que é um valor de R$250 mil, tem uma pequena parte que vai ser com recursos próprios da prefeitura. Então a população da rua Manuel Serapião pode ficar tranquila aí quanto à questão dessa pavimentação dessa via. Obrigado. Obrigado, colega. Ok. O presidente. Sim. Gostaria só de ressaltar aqui que eu fiz uma indicação dessa cidade aí para tapa-buraco na rua Hermes de Paula, no bairro Rio Novo, Gedon Ferreira, né, também no bairro Rio Novo, e na rua Campinas Grande, no bairro Gameleira. Perfeito. Eu fiz uma indicação de necessidade para a criação de um centro de geriatria. Estive conversando com o Eduardo Salles e o Ney Marques de Mello, do Conselho Municipal de Saúde, e até com o doutor Elvestio, e a gente conversando da importância de Janaúba já ter, ou pelo menos já se programar para ter um centro de geriatria. Não só o nosso município, mas todo o país, ele passa por um processo de envelhecimento. E a gente, como diz, né, cuidar dos nossos idosos é preparar para que os nossos filhos e netos cuidem da gente no futuro. O próprio doutor Alves falou que realmente é algo muito importante. Então a gente está aí dando umas primeiras pinceladas aí, as primeiras solicitações, essa indicação de necessidade, para o município fazer um levantamento da viabilidade, da questão orçamentária, para quem sabe num futuro próximo aí a gente consiga instalar um centro de geriatria no município. Partindo então para a votação, as indicações de necessidade estão em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado. Dando continuidade à nossa reunião, solicito ao senhor secretário que faça a leitura das moções. Moção 039 de 2024, falecimento da senhora Maria Ozelina dos Anjos. Autoria Carmelina de Vicente. Moção 040 de 2024, falecimento da senhora Maria de Fátima Silva, de autoria vereadora Islane Pedro. Moção 041 de 2024, falecimento da senhora Remilda dos Santos Rocha Farias, de autoria vereadora Islane Pedro. Moção número 042 de 2024, falecimento da senhora Maria Barbosa de Oliveira, de autoria do vereador Ramon Alexandre. Moção 043 de 2024, falecimento do senhor Antônio Dias, autoria vereador Derlan Miranda. Moção 044 de 2024, falecimento da senhora Henriqueta Celestina de Souza, de autoria do vereador Wyris Carlos Lopes. As moções de pesar estão em discussão. Queria desejar aí nossas condolências a todos os amigos e familiares aí dos que partiram. A Henriqueta, ela, hoje é a missa de sétimo dia dela.
Então, nossos sentimentos aí a todos os familiares e amigos. E antes de encerrar, eu vou, assim que fazer a votação, vou pedir um minuto de silêncio aí para todos. Para todos os falecidos, ok? As moções estão em voto. A fala, presidente. Pois não. Eu fiz uma moção de pesar aí para o seu Antônio, mais conhecido como Antônio Mato Verde, ali no bairro Gameleira. Ele era proprietário de um bar há muitos anos, muito querido, muito conhecido no bairro Gameleira. Um senhor já de mais de 80 anos, faleceu aí, né, e vai deixar saudades aí para os parentes e amigos. Ok. As moções estão em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado. Então, queria convidar a todos para ficarmos de pé. Fazemos um minuto de silêncio aí, em homenagem a todos os falecidos. Ok. Então, nossas condolências aí, nossos mais sinceros sentimentos aí a todos os familiares e amigos. Na sequência aqui, já partindo para a finalização da nossa reunião, queria dar uma boa noite e agradecer aí de forma muito especial a todos que se encontram aqui presentes em loco até esse momento. Dar uma boa noite e agradecer também àqueles que ainda nos assistem pela Web TV Cidade Janaúba e Serra Geral. Também aqueles que ainda nos acompanham pelas nossas redes sociais, pelo nosso Instagram, pelo nosso Facebook e YouTube da Câmara. E também, uma boa noite, todo especial aí, o nosso agradecimento àqueles que ainda nos ouvem pela Rádio Câmara, 89,9 FM, a nossa web rádio. Solicito então ao senhor secretário que faça a chamada dos vereadores. Wyris Carlos Lopes. Presente. Almir Dias Santos. Elismácio Borges Ferreira, presente. Faldeiro Santos Silva. Adauri Soares Cordeiro. Presente. Bruno Henrique Oliveira Mendes. Presente. Carmelina Romana da Silva Teixeira. Derlan Miranda dos Reis. Presente. Gerson do Espírito Santo de Souza. Presente. Hugo Leonardo Dias Caires. Islane da Silva Pedro. Presente. João Pereira da Silva. José Tarcísio Mendes. Leobino Antunes de Bem. E Ramon Alexandre Araújo. Presente. Nada mais havendo a se tratar, dou por encerrada esta reunião ordinária, conforme determina o regimento interno desta casa. Convoco os vereadores para a próxima reunião ordinária deliberativa do dia 18 de março de 2024, a próxima segunda-feira, às 18 horas, com a ordem do dia que será anunciada posteriormente. Tenham todos uma ótima semana. Boa noite.